Yep, we got clamors. Of Clans. Fala galera, trazendo aqui agora Enfrentando os Reis da Guerra. Quem são esses que são considerados Reis da Guerra? Estamos falando do clã Exodias, com 129 guerras no Clash of Clans. Vou começar aí trazendo os ataques do Facção Central e do Exodias, que vai ser uma verdadeira arte da guerra. Começamos aí mostrando o primeiro resultado da guerra, 92-72. Os status aí da guerra, 79 ataques, cara. Os caras atacaram quase tudo, meteram fogo pesado. 3 estrelas para eles, 0 para nós e 12 para eles. 2 estrelas, 32 para nós e 28 para eles. 1 estrela, 8 para nós e 0 para os caras. Ó, a destruição, 74% para os caras. Um massacre total. Vamos começando aí com o Jorge WJ. Começa ali lançando aqueles servos marotos ali para aqueles itens que estão fora do alcance das armas, para poder não ter distrações e nem atrasos no seu ataque. Ele vai liberar geral. Libera os Lava Lunions. Libera ali o Lava Round em direção àquela primeira defesa antiaérea ali. E depois larga o dedo geral jogando os balões, visando sempre destruir todas aquelas defesas que estão próximo ao castelo ali, o centro da vila. E destruir também o castelo do clã, que dá uma dor de cabeça às vezes ferrada. Vamos lá, vai lançando ali as tropas, já lançou todas as tropas praticamente. Deixou ali 2 arqueiras, 3 quebra-muros e 3 servos para poder ver o que vai fazer depois. Olha o estrago dele seguindo aí, 29% de estrago já, galera. Vendo lá o resultado final, ali, os minions por último ali já em direção ali ao centro da vila. Foi embora o centro da vila, 31%. Ou seja, tem agora os heróis dele 31% aí. Para chegar a 50, tem mais 19% de estrada aí. E ele tem apenas essas tropas e os heróis. Vamos lá. E aí vem a verdadeira arte de um champion, da visão do champion, de como é que vai fazer para chegar lá. Com tantas variáveis, um rei maluco, uma rainha louca que pode ir para o lado, para o outro, querer ir para dentro do muro ali. Poderia prejudicar o ataque dele, mas a sorte acompanha o campeão e nada disso aconteceu. Simplesmente o que ele imaginava, ele fez figa, botou o joelho no milho, caiu pra galera e falou, tem que dar, e acabou dando, ainda foi o ataque heróico aí, o Jorge WJ, que foi aquele que eu botei do ataque aí, que o cara foi na defesa dele, fez o feio mais feio que eu já vi aí pra 2015. Lançando a rainha agora ali, chegando aos 46%, detonando geral, vai agora, vai correr pro abraço, vamos lá, tá chegando perto, vai destruir ali, não tem ninguém atacando a rainha, correndo pro abraço final, e aquele que o cara respira e fala, 50%, chegou lá, chegou onde ele queria, agora corre pra galera, 51, 2 e 3 e foi! Vamos agora pro ataque do Cadência aí, o ataque heróico do lado oposto do nosso adversário, que é o clã Exodias, o melhor cã de guerra do mundo, lançando ali os dois Gorn na estratégia que eu mostrei no meu outro vídeo também. Ele libera ali os maguinhos espalhados e lança agora a Rainha Arqueira. O objetivo dele, como eu já falei, é detonar a Ex-Besta, a defesa antiaérea, a Inferno e a Rainha. O objetivo desses caras é minar todo um lado aqui, limpando todas as defesas que poderiam incomodar no ataque deles. Ele lança agora o pulo ali, vai lançar o rei, que o rei não tem para onde ir, a não ser cair na pancada ali com a rainha, com as tropas do castelo do clã. Ele destrói tudo para quando largar os balões dele pelo lado oposto ali da vila. Olha lá, vai destruir agora com um relâmpago ali as tropas do castelo. O rei vai cair para dentro da rainha agora com a fúria dele total. Ele vai destruir uma defesa aérea, como eu falei, a Ex-Besta. Vai destruir também, a rainha foi pro saco, o tropa do castelo do clã foram pro saco, o ataque tá fervendo ali, ele começa agora a despejar os balões, os lavas. Veja bem que no ataque dele ali, ele vai despejando cadenciadamente, não lança todas as tropas como a gente faz no nosso Lava Lunion. Ele vai seguindo o vento aqui, ó, da esquerda pra direita, lançando os balões cadenciados, e ele vai lançando mais acima, mais balões, para que os balões, quando forem em direção ao centro, não tenham distrações para as laterais. Vão sempre minando as defesas que estão ali antiaéreas, ativadas ali no centro. Olha esse cura aí, pessoal. Olha como é que tava lá, ó. Tudo perdendo a força, ele lançou o cura na hora certa. Esse detalhe foi bizarro nesse ataque. Olha lá os balõezinhos ficando tudo verdinho. Visão de campeão, viu ali como é que deu um gás, um up geral. E esse up foi necessário para minar todas as defesas antiaéreas dos caras, ter fôlego ali, detonar ali, ó, defesa antiaérea, a torre dos magos, sobrando somente aquele morteiro ali como última etapa a ser detonada, cumprida, para correr para baixo. Tem um ataque campeão numa vila praticamente full de defesa, os muros quase todo full, mas não adianta nada que o ataque foi aéreo. E mandando muito cadence, só se fodense, rebentando aí geral. Ataque de bater palma, olha de novo, reveja e faça na sua próxima guerra um desse e ganhe um beijo do seu clã, tá bom? Abraço para o segundo ataque agora desse pessoal, hein?
Segundo ataque agora do clã Facção Central com ele, Rabi. O Rabi tem, olha bem esse layout, parece que tá muito fácil chegar ao centro da vila ali, que tá bem pertinho aqui dos muros, né? E depois disso você teria todo o desafio das tropas do castelo do clã de defesa, como também os heróis ali, as armas todas apontadas para você. Então é uma mega armadilha que se você fosse com heróis um pouco mais fracos aí e as tropas um pouco não preparadas, né, se você tiver um ataque bem estruturado, há uma grande chance de você conseguir somente uma estrela ou até ter um feio aí. Mas aí o Rabi, com toda a experiência, vivência, o nosso grande campeão, vai lançando as tropas cadenciadamente, lançou Golem, lançou depois os heróis, lançou magos e foi em direção de quebra-muros, abrindo espaço para chegar já no centro da vila, que estava bem ali pertinho, para conseguir a primeira estrela rapidamente. Mas aí vem o desafio de 34%, 35% chegar aos 50%, quando as tropas vão se espalhando e as armas aumentam seu poder de fogo e vão em direção ali a destruir toda a sua defesa, hein? Que loucura, hein? Então temos que aprender aí, você que está no CV8, CV9 ou CV10 aí, que ainda não tem muita noção de guerra, cara, tenta colocar o centro da vila no meio da vila, no, mais exposto na vila, e o teu castelo do clã, que é a tua defesa e teus heróis, um pouco mais próximo do teu centro da vila, que está exposto, para você pregar uma armadilha e evitar que aqueles dragões miseráveis façam 3 estrelas em você. Fica essa minha dica aí para você ver layout. Por exemplo, nossos layouts são o centro da vila praticamente no centro e o castelo do clã ao contrário, mais fácil de chamar. O Exodus faz ao contrário, ele coloca o centro da vila mais exposto e o castelo do clã centralizado. Ou seja, se os caras são um clã de guerra, alguma coisa eles têm para ensinar e a gente lança ali agora a mesma estratégia dele. Joga os 2 golems, espalha os magos, lança o rei e a rainha querendo sempre minar a defesa aérea. Ali eles vão querer o rei e a rainha serem destruídos e se der também o castelo do clã, eles gostam também. Então ele lança sempre onde ele pode detonar a rainha, detonar o máximo de defesas antiaéreas que são, que atiram pro alto, né? E agora o castelo do clã, eles conseguiram chamar ele também. Você vê que já foi embora a rainha, já foi embora ali bastante coisa. E tem agora as tropas do castelo do clã, o rei dele passou direto na rainha, né? O rei da defesa passou direto na rainha. E os golems ainda tá inteiro aqui, o golem aqui na esquerda, e a rainha tá lá detonando o castelo do clã. Olha só esse ataque, quanto ele vai destruindo somente com essas tropas, hein? Ele continua ali, a rainha vai detonar o rei agora, botou o poder da invisibilidade, aumenta o dano dela, vai detonando ali, já detonou, vai detonar a segunda defesa antiaérea, galera. 2 defesas antiaéreas, ex-besta e o caramba, 4 tropas do castelo, ou seja, olha o estrago que 2 golems e 2 heróis 40 fizeram. Agora ele começa com lava aqui para atingir aquela outra defesa antiaérea lá, vai espalhando os balões, vai tacando fogo neles, liberando aos poucos e cadenciado lavas e balões para ter uma finalização assim daquelas que você só tem a bater palma na vila do nosso amigo grande jogador Porpes, sofrendo daquele mal que ele causou a muita gente, que é o ataque aéreo turbinado aí com golems e heróis 40 para poder chegar no final e a gente só ter aí a bater palma pro Exodias, o melhor clã de guerra do mundo. E como eu denominei no início desse vídeo aí, os reis da guerra, galera. O que que vocês acham? Vocês também estão fazendo isso? Então só tem que tirar o chapéu para vocês também, porque eu tô longe disso, viu? Então estão vendo aí que a estratégia desse ataque mesmo é começar com 2 golems, os heróis, magos espalhados. Você limpa tudo, lança o rei depois que você limpou para ele já ir direto pro centro com os golems. A intenção é destruir defesa antiaérea, ex-besta, tropas do castelo do clã, a rainha. Depois que fez isso, vai pelo lado lateral mais próximo, jogando invertido o lava round para ele ir até o oposto que está a defesa antiaérea e vai cadenciando. Não se lança todos os balões de uma vez só para você chegar a esse resultado aí de 100%, 3 estrelas e correr para a galera. Vamos agora ao ataque do Jay, do Exodias também, galera. Selecionei alguns ataques aqui, mas para poder fazer um vídeo, não fazer algo tão grande para vocês terem noção aqui. De repente eu faço o segundo vídeo um pouquinho menor também, coloco ele aí amanhã como segunda parte. Mas vamos agora com o ataque do Jay, para vocês sentirem aí o nível do ataque dos caras. Ele começa de novo ali, com 2 golems, a rainha, limpou ali para botar o rei. Ele já colocou o pulo lá, mas os 2 quebra-muros que ele lançou voaram ali, porque estavam muito próximo ao muro e voaram geral. Mas aí a rainha conseguiu ali pro rei, e a intenção, como eu falei, é destruir a rainha, chamar as tropas do castelo do clã, destruir as defesas antiaéreas e bombar depois com balões ali para poder conseguir sempre o PT que ele vem conseguindo. Aí ele, que eu falo, é o clã Exodias, dando uma aula aí, 12 PTs nessa guerra, 92 a 72. Temos aí que aprender bastante de guerra, estamos aprendendo. A facção tem mudado a cada guerra e melhorando. Estamos chamando você aí que é champion,
tá afim de vir para um clã, que a atividade aqui é imensa. Pode olhar as doações aí, como é que vocês vão ver. A galera tá chamando clã, Champions aí com nível 30, tropas full, que queiram participar de push e de guerra, num ambiente relax, sem cobrança total, mas com comprometimento. Todo mundo aqui é macaco velho, como diz aqui meu amigo Nino. Então vem para cá, vem jogar, vem colaborar com o clã, curtir, fazer amigos e vamos pra guerra para poder melhorar e fazer esses PTs aí, ó, igual o Exodias. Olha isso, galera. É sinistro, é sinistro. Você pegar um clã que vai pegando as vilas que o cara monta, pensa no layout e detona, só batendo palma, bota até a música igual o Poderoso Chefão. Solta aí, DJ! Laçando ali como eles lançam, como eu falei, eles vão lançando cadenciadamente os balões, vão liberando ali, ó. Os balões vão seguindo, parece que tem um vento que leva os balões direto ali para as defesas que tem o poder de antiaéreo, né? Ataca para cima. O Lava Round ainda tá inteiro ali, estourou agora. Vai para a última Ex-Besta que teria poder ali de destruir esses balões. E agora é só limpar a vila, correr para a galera. Parece fácil, pode rever. Tô colocando muito ataque de PT desse episódio para vocês brasileiros aí que estão na guerra direto, clãs de guerra, clãs que gostam de ganhar na guerra, querem um bônusinhos. Olha aí, aprende, divulga, treina. E depois posta aí no seu canal ou vem pra cá e posta no Almério Barros. Agora com o ataque do nosso líder, o Jorge, que é o Facção Central. Que leva aqui o nome dele, o nosso clã. Libera ali geral ali os minions ali para aqueles itens que estão sempre fora do alcance das armas. Quem tem paciência faz isso. Isso justamente é para atrasar o ataque, né? Quando você vem de Lava Lune ali, você fica atrasado, seus servos ficam presos. Mas ao mesmo tempo também, se você liberar, você já começa com uma certa segurança ali de quase 20, 22%, 25% de destruição somente com os servos. Para depois você libera agora os balões, um lava, ele lançou um dragão ainda ali, ó. Já vai pelo lado aqui direito dessa entrada da vila, saem ali servos do castelo. Aquelas caveirinhas estão para item aéreo, para poder minar ali a defesa, atrasar o ataque. Mas ele vai seguindo firme e forte, porque é o Facção Central, Jorge no comando. Lançou ali o feitiço de gelo, fúria. Tá ali o dragão indo em direção ao centro ali. Vão pra cima da rainha, fogo nela, ela foi embora já. Mas também foram embora as tropas. Agora tá ali direcionado, já 50% garantido. Tem os heróis ali nível 40. Lança ali os quebra-muros pra poder direcionar o rei e a rainha pra ninguém fugir pro lado errado. E agora vai em direção ali pra confirmar ali as duas estrelas. E tá sinistro, olha só. Veja essa vila aí que o centro da vila tá bem mais pra fora aqui. E o castelo do clã de defesa está sempre centralizado, de difícil acesso. Essa é a estratégia total do Exodias para todas as vilas dele. Pegamos vários layouts aí. Estamos agora testando nas nossas próximas guerras. Aprendendo com esse clã de guerra aí que está de parabéns. Vejam que o Golem foi para Cochinchina chamando ali as tropas do castelo do clã. O Mago deu aqui o grande finale. Esperou sabiamente ali o facção para depois disso lançar ali o rei. Que tem que ir em direção ao centro da vila, mas o rei parece que ele é doidão, ele vai cambaleando, parece que ele vai sair dali. E a rainha também, que faz a cor, mas vai seguindo o seu marido, o rei ali. E os dois vão ali seguindo a rainha, ela vai pro muro, cara. Tá? Já pensou se vão os dois pros heróis e esquece o centro? Esse é o grande risco que leva um campeão, mas com heróis 40 você pode, ó, essa bomba aí que mata, aciona o poder do rei de fúria. Todos os bárbaros são detonados, a rainha também foi. Consegue ali, o rei tá de longe, graças ao bom Deus, o facção vai conseguir lá sua segunda estrela. A rainha tá livre agora, vai ter que acionar o poder, foi embora, conseguiu lá 54%, 55%. Tá aí duas estrelas, ataque do facção, um grande beijo, Jorge. Estamos aí juntos. Vamos agora aí pro último ataque que eu vou postar aqui dessa etapa da guerra, porque vai subir outro vídeo aí só com PT também, acho que já tá bom para vocês verem como é que os caras jogam. Eles começam ali agora o Siab, né, ele começa ali com um Lava Round, joga os balões com fúria já. Vai limpando aqui esse flanco direito da vila aqui do adversário, que é o Taritinha. E ele ao mesmo tempo chama já as tropas do castelo, pessoal. Joga agora ali os filhotes de Lava Round, chama as bruxas. Vem as caveirinhas todas, ele vai jogando com o bárbaro para chamar. O objetivo dele era acionar as tropas do castelo do clã. Ou seja, um clã de guerra top sempre vai no ataque destruir antes de começar o seu ataque para forçar aí duas estrelas ou mais. Chamar as tropas do castelo e detoná-las. Foi isso que fez aí o Siab detonando agora a tropa do castelo. Seguindo o ataque agora, o que ele faz? Ele jogou quebra-muro para abrir ali naquela lado esquerdo daquele não destruiu. Lança o rei e a rainha. A intenção dele agora vai ser destruir mais ainda as defesas que têm ali o poder antiaéreo. E também poderiam atrasar os balões que ele vai lançar depois. Enquanto isso, os servos vão fazendo a limpa aqui. Sai mais tropas do castelo que não foram destruídas. O rei enfrenta a rainha vai pro saco, a rainha do adversário. Tem ali Ex-Besta. Defesa antiaérea, Torre dos Magos, tudo aquilo tem que ser limpo, destruído para o ataque ficar mais bonito.
E ele já começa vindo lá pelo outro ponta, lá em cima na vila, lançando ali os balões. Vem agora os Lava Rounds, mais balões. E o Homero vai dançando na pista aqui, com um som aí de fundo que eu peguei no No Copyright Sound lá no YouTube. Você entra nesse canal aí, adiciona aí, vai pegar essas musiquinhas aqui, só eletrônicas. Olha que delícia, vambora, dançando ao som dos balões do Exódio aí. Mãozinha pro alto, pezinho batendo, não fique preso à sua cadeira, libere essa energia, ataque, fique na nuvem e vambora aí, vendo o ataque do PT aí, do Exódias pra você. Libera, galera, vambora! Como a Thalitinha deixou ali as duas exibistas pra solo, o nosso amigo Ciabe fez a festa, deitou, rolou, sentou em cima e detonou, e tá aí pra vocês. Uma guerra aí que eu tentei resumir, tem esse vídeo, tem o outro que eu tô subindo junto, de ataques de PTs, como também os ataques do Facção Central, pra você se deleitar, curtir, compartilhar com os amigos. E não esquece, galera, se você fala aí, bota nos comentários que eu mereço ter mais inscritos, que o canal é demais, qualidade é extrema, que a narração é ótima. Curte, compartilha, chama aí inscritos, porque eu acho que se tem qualidade, tem que estar cheio de like, tem que estar com a galera curtindo. Eu não boto nem para rentabilizar, isso aqui não vai me dar dinheiro nenhum, mas somente para o conteúdo de primeira chegar ao alcance de todos, que o pessoal tá dando PT, aprendendo, curtindo essas musiquinhas de fundo, metendo a mãozinha pro alto, dá o teu curtir aí, chama teus amigos e vamos curtindo ao som aí do DJ, os vídeos do Almério Barros, Facção Central, Warlord, e os clãs que eu tô visitando, trazendo novidades, estratégias para você que é amante do Clash of Clans, como o seu narrador aqui, Almério Barros. Deixa um abraço para vocês aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau.